Além de suicídio, o Ministério Público coloca ainda as hipóteses de homicídio, rapto ou sequestro na investigação ao desaparecimento de Nuno Batista, conhecido por Zé do Pipo, avança o Correio da Manhã. No caso é preso nos autos, investiga-se como uma das possibilidades abstratamente consideradas a eventual. Prática dos crimes de homicídio, de rapto ou de sequestro, lê-se no processo que se encontra no Tribunal de Leiria, citado pelo Correio da Manhã. De acordo com o mesmo jornal, suspeita-se que alguém possa ter apagado as chamadas do telemóvel de Nuno Batista. Recorda-se que o cantor desapareceu em novembro junto à Praia do Peniche, onde foram encontrados o seu carro e os documentos. Entretanto, já não há buscas a decorrer e nunca se chegou a saber o que havia acontecido ao artista. Just friends, I'll see you tonight.